Evento é que a Prefeitura Municipal de Alto Garças, né, está promovendo, e o SEBRAE, como parceiro, ele está fazendo, né, essa colaboração com relação à estrutura e às palestras, né? Nosso intuito é trazer essas informações importantes referente à sustentabilidade, né, para a classe estudantil, né, que é a próxima geração, para eles estarem cientes, né, das nossas tarefas que temos, né, com a agenda climática, entre outros fatores. Também que vocês têm toda uma estrutura ali para transmitir essa mensagem para os alunos. Exatamente. Essa estrutura, né, é uma estrutura que a gente está promovendo em parceria com a Prefeitura Municipal de Alto Garças. É importante dizer que, assim, toda essa promoção desse evento, ele está muito ligado a um contrato, né, a uma parceria com o SEBRAE, que é o projeto Cidades Empreendedoras. É importante dizer que esse projeto, ele tem o objetivo, né, assim, com várias ações, com relação ao empreendedorismo local, né? E não só isso, também a nossa tarefa, né, o nosso objetivo é trazer também assuntos que fazem parte da sustentabilidade, né, com relação ao meio ambiente, né, e a atuação das empresas. Qual que é a importância de trazer essas palestras aqui para a comunidade? Eu vejo que a gente está tentando, né, fazer essa colaboração no aspecto de fazer entender, né, esses aspectos importantes com relação ao tema, né? É um tema que é importante para todos nós, tanto quanto sociedade, como sociedade empresarial. E nós estamos trazendo essa informação para eles, né, que eles fazem parte da próxima geração, então é um ponto importante aí de conhecimento. É um momento também de conscientização aos cuidados com o meio ambiente. Exatamente, é um momento importante, né? A gente está na Semana do Meio Ambiente, né? Essa semana, esse evento é uma promoção da Prefeitura Municipal de Alto Garças, né, que o SEBRAE está como apoiador. É um momento importante da conscientização, né, dos alunos, e não somente deles, né, mas assim da classe empresarial e de todos os habitantes aqui do município. Com esse convite do SEBRAE, da Prefeitura de Alto Garças, vou falar sobre sustentabilidade e gestão de resíduos sólidos. E vai ser um pouco diferente falar para a escola, geralmente eu falo para empresas, né, e outras instituições, então falar para os alunos vai ser uma experiência mais dinâmica, mais leve. Então acho que vai ser tanto um aprendizado para eles, mas para mim também sempre é uma troca muito legal. Além desse assunto de meio ambiente, você também envolverá outros assuntos. Eu vou falar sobre a lei da Política Nacional de Resíduos Sólidos, né, como funciona, trazer para eles também um contexto que não só para o cidadão, mas também pode agregar para o futuro deles, né, tanto de profissão, mas também até para utilizar no próprio Enem, né, de repente, como é uma temática em alta e cada vez mais a gente precisa se adentrar nesse assunto, acho que vai ser muito importante. Esse dia também é de conscientização. Perfeito. Hoje é o Dia Internacional do Meio Ambiente, então nada melhor do que falar sobre sustentabilidade, falar sobre como a gente precisa cuidar da nossa casa, né? Então o lixo acaba sendo um grande problema se não tratado da melhor maneira, então falar isso com eles vai ser muito legal.